Esse é o João Pança Gorda, líder dos Cat Tupiri, uma gangue que liderava a rua onde hoje manda a gangue dos caramelos. Junto com seu amigo Roberto Cascagrossa, ele promete ir até o fim nessa guerra que por ora apenas começou. João Pança Gorda, Roberto Cascagrossa e seus amigos, Joana Unha Encravada, Paulão Cara de Sovaco e Luiz do Bafo, eles prometem ir além do que as patas podem ir e fazer a gangue dos caramelos morder o próprio rabo. Se você quer saber como será isso, não esqueça de curtir e seguir para ver o que vai acontecer.